O ranking dos 10 cargos com mais vagas disponíveis em São Paulo tem ao todo mais de 5 mil oportunidades de trabalho. Reflexo do final de ano, a maioria das vagas permanecem no segmento do comércio. As empresas de alimentação são as que mais contratam na capital paulista. Pela décima semana consecutiva, como líder no ranking, o cargo de atendente de lanchonete fecha o mês de novembro com 1.711 vagas e salários que chegam a um pouco mais de R$ 1.000. Na segunda colocação estão as vagas para auxiliar de limpeza, mas existem também outras vagas em Osasco. As vagas de emprego são operador de telemarketing, operador de caixa, gerente de restaurante, atendente comercial e vendedor interno temporário. Os interessados podem comparecer a uma das unidades do Portal do Trabalhador com documentos em mãos. Agora, se você já está empregado, a preocupação do momento é o 13º salário. Neste final de ano, a expectativa para ele é grande, mas muitos trabalhadores utilizam o salário de forma errada e acabam começando o próximo ano no vermelho. Com a chegada do final de ano, o salário dos brasileiros ganha um brilho a mais com o 13º, e é fundamental que o consumidor analise a sua situação financeira atual, para não exagerar nas compras de final de ano e acabar ficando no vermelho. Ah, é bom para guardar. Às vezes você quer investir no seu imóvel, ou você quer dar uma própria entrada para um imóvel novo, sair do aluguel, ou dar uma melhorada em casa, nos imóveis. Investir para coisas úteis, né? Além de roupas ou... Presentes é legal para o final de ano, mas tem que saber dar uma segurada também para não ficar em dívida só para ficar bonito com a família, né? No final de ano, os comércios recebem grande número de consumidores e parte desse aumento é por conta do tão esperado 13º. A data da primeira parcela é até o dia 30 de novembro, já a segunda para o dia 20 de dezembro. E é preciso ficar atento, pois muitas pessoas, além de gastar mais do que o necessário, ou até mesmo para poupar o 13º, acabam fazendo dívidas com crédito que os comércios oferecem. Apesar dele ter o 13º e verbas de final de ano, a maioria dele não tem o comportamento de gastar à vista esse valor. Então é importante sim estar atento à concessão do crédito. Eu não concordo com isso, porque seria muita ignorância da pessoa, ter dinheiro e querer comprar no cartão, né? É só para guardar o dinheiro que ela vai gastar de qualquer jeito, fica mais complicado, né? E para não exagerar nas compras de final de ano e ficar com a situação financeira precária, é necessário avaliar antes de tomar qualquer decisão, fazer um planejamento ou fazer compras à vista, o que talvez seja a melhor opção. No final do ano é melhor você comprar à vista. Porque no final do ano, às vezes, você age muito pela emoção no cartão. Quando vai ver, você estourou tudo, acabou o ano. Aí começou outro ano, você é cheio de dívida. Já entra o ano cheio de dívida. Não compensa, né? Cartão de crédito é bom, entre aspas, porque quando você não tem o dinheiro, você quer comprar alguma coisa, você vai e utiliza o cartão de crédito. Mas já não é o uso necessário. Acho que hoje em dia o mais correto seria pagamento à vista, né? Que já elimina as dívidas. O importante é ter controle dos ganhos e das despesas. Para quem não tem dívidas, este é o momento ideal para fazer uma reserva de segurança, pois com a organização financeira é possível viver com mais tranquilidade. E na última sexta-feira, transmitimos o Jornal Regional diretamente do Mercado Municipal de Osasco. Na ocasião, comemorava 60 anos. E foi com uma reunião agradável e um café da manhã que autoridades e personalidades do local marcaram a data. A TV Osasco transmitiu ao vivo toda a programação em comemoração ao aniversário de 60 anos do Mercado Municipal, que contou com a presença de vereadores, secretários e deputados que veem no Mercadão mais que um local de comércio, mas sim um pilar importante da cidade. A cidade precisa tomar conta, né, tomar conhecimento de que aqui estão os melhores produtos. E aí a prefeitura ia ajudando. Né? Nós melhoramos um pouco o estacionamento aqui, né? Tornamos o estacionamento rotativo, que é um dos atrativos do supermercado. Né? Você tem bastante estacionamento. Então a pessoa prefere ir para o supermercado, principalmente por causa do estacionamento. Então acho que a gente precisa trabalhar junto para que o supermercado aqui, o Mercadão, ganhe do supermercado na qualidade, que é o que o povo procura também. O programa Em Vista, apresentado por Paulo Contin, também foi transmitido ao vivo, direto do mercado. E na ocasião, o prefeito Jorge Lapas falou sobre as melhorias previstas para a região do Mercadão.
E dizer que a gente, nesse espírito de melhorar o centro de Osasco, valorizar o centro, já foram feitas algumas obras, né? Aqui a Rua da Estação, a melhoria do Largo de Osasco, o projeto da transposição da estação, que era aquele buraco, né? Quem é mais antigo sabe o que, que era passar por baixo da linha do trem e hoje passa por cima, num projeto feito pela prefeitura. E agora vem a nova sede da prefeitura, que vai ser ali no prédio da Ervi. Há uma tendência de uns 10, 20 anos atrás, das pessoas fugirem dos centros urbanos. Depois há uma nova tendência de retomar o centro. Ele tem infraestrutura, ele tem as condições para estar recebendo, e é o que nós estamos, foi feito em São Paulo, no Mercadão de São Paulo, hoje é um ponto turístico, e é o que a gente quer fazer aqui também. Passado e presente, um forte ponto comercial da cidade, que deve ser valorizado e prestigiado por pelo menos mais 60 anos. Este foi o Jornal Regional de hoje. Mais notícias a qualquer momento em nossa programação. Fique com Deus!